Temos um belo dia de sol aqui no estádio, uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. É só saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Valverde. Rodrigo. Procurou alguém ali na frente. A falta está marcada. Meteu o bico nela, o goleiro. Bola enfiada entre a marcação. Recebe o quê? Vinícius Júnior. Partiram da defesa. Mandou dali mesmo. Bela defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Meteu a bola pra frente. Vinícius Júnior. Pegou mal demais. Milton, eu não teria chutado daí. E ele também não deveria ter tentado. A metida de bola. E ele recebe em boa posição na ponta. Agora ele procura o espaço, depois cruza. Driblou, boa jogada. Goretzka. Abriu o jogo lá na direita. Mandou a bola para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Valverde. A metida de bola. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. E ele chega bem para acabar com o ataque. Apita o árbitro. Fim do primeiro tempo. 0 a 0. Vai começar outra vez. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Vem o passe. Vinícius Júnior. E acaba arrumando a casa ali atrás. Bayern de Munique está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso, mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro está difícil. Então abre o jogo, né? A equipe está marcando bem e abre o jogo tendo alguma coisa pelos lados. Fez o simples e afastou o perigo. Procurou o lado do campo. Recebeu livre na ponta. Meteu um bico nela, lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Chutão pra frente. Modric. Tentou o passe. Rodrigo! Opa, uma bola dessa não se desperdiça. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada.
Piper, gente nova entrando em campo. O técnico muda duas vezes para dar uma chacoalhada no time. Vamos aguardar para ver, Milton, o que pretende o treinador com tanta mudança. Sané. Inverteu o lado da jogada. Coman no cruzamento. E ele aparece para o corte. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Carvajal. Milton, posso fazer que nem o menino do placar que já foi embora para casa? Porque desse jeito não vai sair gol nunca. Vai para o meio da área. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Abriu o jogo pela esquerda. Goretzka. Goretzka. Vai mandar a bola direto. Kane. Kane, que golaço. Golaço. Uma pintura. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute. Apita o árbitro, fim da partida. Eles vacilaram e acabaram perdendo o jogo por 1-0. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? O Madrid.